Becker e seu sócio Horst Richard Swears teve suas atividades iniciadas em 1998, visando colocar no mercado charutos denominados premium, verdadeiramente puros do Brasil. Teve seu reconhecimento já no segundo ano em atividade e confirmada sua qualidade em anos posteriores, conforme citações em alguns artigos a seguir. Composição do charuto. A manufatura tabaqueira Le Cigar adquire sua matéria-prima exclusivamente de uma das maiores exportadoras de fumo da Bahia. Para a bucha, ou miolo, e o capote, são utilizadas as classes superiores do fumo plantado pelos lavradores da região de Cruz das Almas e Conceição do Almeida, na Bahia, após a devida fermentação e classificação por nosso fornecedor. E para a capa do charuto, o fumo utilizado vem das plantações do mesmo fornecedor, que pelos tratos culturais recebidos, atende o nível de qualidade exigido por um charuto que mereça a designação de prêmio. Os charutos Le Cigar, nos formatos Churchill, Corona e Robusto, são elaborados com duas versões de capa, Bahia, Brasil ou Mata Fina, como são conhecidos os de capa escura e capa Sumatra Bahia. Os de capa clara, a melhor procedência, Bahia Brasil. Já o também prêmio número 4, um charuto de degustação mais rápida pelo seu formato, considerado um dos melhores custos-benefícios do mercado, é produzido exclusivamente com a capa Bahia Brasil ou Mata Fina. A Le Cigar produz ainda o Corona Especial, um charuto medium filler, feito com o mesmo fumo destinado ao enchimento da linha premium, pois o seu miolo é feito com as aparas da fabricação dos premium, o que o torna um charuto bastante atraente, não só pelo seu preço, mas também pelas suas qualidades. Formato dos charutos. Processo de produção e controle de qualidade. Mas não basta utilizar as melhores matérias-primas para ter o reconhecimento do mercado. É necessário a utilização de mão de obra qualificada e cercar-se de todos os cuidados a fim de eliminar, ainda na manufatura, quaisquer defeitos que porventura possam desvirtuar um produto que almeja o reconhecimento de topo de qualidade. Veremos a seguir as razões dos charutos Le Cigar serem os mais elogiados. Enchimento. Com folhas de tabaco minuciosamente selecionadas, o enchimento dos charutos são feitos carinhosamente por mãos hábeis de nossas charuteiras, que manualmente, uma a uma, compõem um conjunto de folhas que irão dar a receita dos formatos charutos Premium Le Cigar. Controle de fluxo. No sentido de assegurar uma qualidade superior ao se fumar os charutos Le Cigar, é necessário buscar-se uma padronização do fluxo de passagem do ar pelo seu interior. Um a um, todos os charutos Le Cigar são testados no Draw Master, aparelho que possibilita medir a abertura ou fechamento do ar em seu interior. Este controle visa a eliminação de possíveis problemas de fluxo nos charutos Le Cigar. Pesagem. A pesagem individual de todos os charutos Le Cigar é outra forma de se assegurar a aplicação exata de fumo por charuto, eliminando-se a possibilidade de queima ou aparência irregular. Capeamento. O capeamento dos charutos acontece depois de cumpridas etapas de verificação do fluxo e peso. É feito por capeadeiras experientes e com folhas de tabacos especiais que garantem uma apresentação e aromas singulares. Música.
verificação de diâmetro da bitola. Nesta etapa de fabricação, o charuto sofre sua última medição de diâmetro, onde a mestra de qualidade delicadamente identifica possíveis irregularidades no enchimento dos charutos e defeitos do capeamento, eliminando os que não atenderam às exigências. Resfriamento. Os charutos Le Cigar são mantidos em câmara frigorífica tipo frost free por um período de 15 dias a uma temperatura média de 18 graus negativos. A umidade interna é de aproximadamente 63%. Esta etapa é de suma importância, pois confere aos Le Cigar uma alta qualidade de imunização contra o lasioderma, bicho do fumo. Choque térmico. A passagem dos charutos pela estufa após o congelamento de 15 dias tem a finalidade de aplicar um choque térmico e eliminação da umidade absorvida com a brusca mudança de temperatura de 18 graus negativos para mais de 30 graus positivos. Descanso. Após a saída da estufa, os charutos Le Cigar iniciam o processo de descanso em uma câmara climatizada, controlada com temperatura de 20 graus e umidade de 70% aproximadamente. Durante 45 dias, são eliminados os possíveis cheiros residuais do processo de fabricação, purificando-os e preparando-os para a câmara de maturação. Maturação. A maturação é fundamental para dar pureza de aroma, requerido para um charuto premium. Além de uniformizar o seu teor de umidade, permanecendo neste ambiente por alguns meses, com temperatura e umidade aproximada de 17 graus e 70%, respectivamente. O processo de maturação dos charutos está atrelado ao tempo de espera para o anilhamento, celofanagem e colocação dos charutos nas suas embalagens finais para comercialização, o que acontece após de cumprir um período mínimo de 90 dias. Anilhamento e celofanagem. Assim como as etapas anteriores, os setores de anelamento e empacotamento cumprem uma fase importantíssima, pois é nesse setor que os charutos são colocados nas caixas e petacas, passando também por uma seleção de tonalidade de cor, visando uma uniformização da totalidade das capas dos charutos em cada embalagem. Os charutos Le Cigar são embalados em luxuosas caixas de cedro com 25 unidades e petacas, embalagens de papelão com 5 unidades. A Manufatura Tabaqueira Le Cigar prima sempre pela qualidade dos seus produtos e excelência dos seus processos de fabricação e controle de qualidade. Garantimos ao consumidor final um charuto genuinamente feito à mão, com categoria premium, elaborados com folhas inteiras. Presentes em praticamente todas as tabacarias do Brasil, os charutos Le Cigar vem conquistando um público exigente, principalmente pelas qualidades e cuidados dispensados em todo o seu processo de produção. Acreditamos que até mesmo o mais exigente aficionado irá encontrar nos charutos Le Cigar a sua melhor opção de puros do Brasil.